Bom dia para todo mundo aí, né? Já estou começando a gravação aqui, já iniciamos. Acho que a gente já pode iniciar, Jô, a introdução ali, tá? Tá mutado o teu áudio. Agora sim. Deixa eu só descompartilhar minha tela e compartilhar de novo, porque devo compartilhar só uma janela, fica mais fácil. E aí eu vou ajustar. Vocês estão vendo já minha tela? Sim, João. Perfeito. Vocês me ouvem bem? Sim. Legal. Gente, então, primeiramente, quero dar bom dia para todos vocês, agradecer já a presença de todos vocês aqui conosco, né? Mais um treinamento aí, esse especial por conta da Semana do Consumidor, né? Eu vou falar um pouquinho para vocês do que a gente vai apresentar hoje, quem serão as pessoas que estarão conosco aqui hoje, tá? Então, o tema do nosso treinamento é hoje como para os riscos de utilização da cloud, um tema super importante, né? Os speakers hoje, então, serão o Alexandre Montosa, que é o nosso especialista aí de sustentação da cloud. Eu sou a Joana, sou consultora de CP, sou executiva de contas aqui na Key, trabalho na área comercial. Então, vou estar aqui acompanhando todo o treinamento, mediando, e no final também vou estar atenta aí às dúvidas de vocês, tá bem? E o Marcelo, que é o nosso especialista CloudOps, que vão, o Alexandre e o Marcelo serão as pessoas que vão conduzir aí com vocês nessa próxima hora, esse treinamento tão legal que a gente preparou para vocês, tá? Essa aqui é a nossa agenda, tá? A gente vai fazer o possível aí para ficar dentro dessa uma hora, porque a gente sabe que todos nós aí temos agendas bastante disputadas, né? Então, a gente vai tentar ser bem respeitoso em relação a essa agenda, tá? Então, às 10 horas, agora a gente começa com a abertura, né? Às 10h05, então, a gente já começa como mitigar os riscos com o Alexandre Montosa. Depois, a gente passa, então, para demonstração prática com o Marcelo. Às 10h50, ali, a gente abre um momento para dúvidas, tá? Então, fiquem bem à vontade para colocar as dúvidas de vocês no chat. A gente vai estar ali a todo momento, né, acompanhando essas mensagens de vocês. E às 5 para as 11, então, a gente encerra o nosso treinamento de hoje, tá bem? A gente quis trazer um pouquinho aqui de como é que hoje está lapidado o portfólio da QI, né? Grande parte dos participantes aqui do treinamento são nossos clientes já, então a gente não quis se aprofundar muito em quem é a QI, porque muitos de vocês já sabem, né? Mas hoje nosso portfólio está dividido em quatro grandes pilares, né? Então, o QI Cloud Discovery, onde a gente trabalha toda a parte de mapeamento dos processos-chave do cliente, né? Faz toda a parte de análise, de orientação, principalmente sobre as políticas de segurança, né? A gente trabalha aqui toda a descoberta em relação aos projetos, tá? No QI Cloud Design, a gente faz mais o um entendimento do desafio. Então, o cliente traz o desafio para a gente faz toda essa idealização da solução junto com o cliente, né? Valida, planeja todo esse desenvolvimento. E depois a gente já entra no pilar do QI Cloud Solution, que é onde a gente realmente coloca a mão na massa, né? A gente executa tudo que foi construído nos dois pilares anteriores. Então, adoção da solução, a implementação dessa solução, né, a parte de desenvolvimento também. E aí, por último, a gente entra no QI Cloud Care, que é toda a parte de suporte técnico, né? Hoje a QI tem um modelo de sustentação, né, que a gente promove aí para os nossos clientes. Não somente mais aquele modelo de suporte técnico reativo, né? Então, hoje a gente tem aí um modelo de suporte, monitoramento e CMS focado em proatividade, produtividade e também preditividade dos nossos clientes, tá? A intenção desse modelo de QI Cloud Care é realmente ser um braço da operação do cliente dentro da QI, tá bem? Aqui a gente trouxe um case para vocês, se vocês
mirarem a câmera ali para o QR Code, vocês terão acesso a esse case da Metrópolis. É um case super importante aqui para a QI. E se algum cliente da QI aqui, né, estiver interessado em fazer um case de sucesso, né, conosco, pode entrar em contato com esse e-mail que está ali na tela, que é o e-mail do Market, que é a Maria que vai receber e dar os próximos passos com vocês, tá bom? Ficaremos muito felizes aí com essa iniciativa, tá bem? Aqui também é uma outra frente que a gente está trazendo para prestigiar vocês que estão aqui, que tiraram um tempo aí da agenda de vocês para participar desse treinamento, tá? Todos os clientes e prospects que estiverem participando de todos esses treinamentos, dessa agenda de treinamentos que a gente vem fazendo aí, terão acesso a um assessment gratuito de infraestrutura, tá? O que é esse assessment? É uma avaliação, de fato, do ambiente de vocês, uma análise técnica da infraestrutura de vocês, seja ela on-premises ou na própria nuvem, tá? E não precisa ser, a estrutura não precisa estar obrigatoriamente em GCP, tá? Pode ser AWS, Azure, a gente também consegue prestar esse serviço. Então, vocês estão ganhando, né, esse assessment, que é muito consultivo, dá uma visão muito bacana de onde vocês estão e onde vocês querem chegar a nível de evolução e transformação digital. Tá bem, gente? Aqui, então, eu acho que agora eu passo para os meninos, né, para iniciarem de fato aí a apresentação. Tá? Permanecerei aqui com vocês, mas os meninos tocarão aí agora o treinamento, tá bem? Beleza, Jô. Eu vou compartilhar aqui. Acho que é mais Perfeito. fácil para mandar aqui. Estou vendo minha tela aí, pessoal? Sim, Maravilha. Primeiramente, bom dia a todos, né? Queria agradecer a presença de todo mundo que tirou um tempinho aí nessa manhã de quarta-feira para falar com a gente. E é um privilégio falar com vocês, tá? Como clientes aí, como a Jo falou, né? Já são nossos clientes. E nessa semana do consumidor, a gente, né, traz aí alguns aspectos para ajudar vocês como clientes, né? Então, a gente separou um tópico aqui bacana, que é um tópico que está em alta em todas as clouds, né? Que é a parte de segurança, né? Como que a gente mitiga esses riscos de segurança dentro da cloud? E aí a gente não está falando só do Google, estamos falando de todas as clouds. A QI como multi-cloud, né? Trabalhando com outras clouds aí, vocês vão ver que esses aspectos de incidentes, eles acontecem independente das clouds. E aí como que a gente levanta esses incidentes e como que a gente mitiga isso, né? Quais são as boas práticas para a gente trabalhar em cima desses possíveis incidentes, tá? E como fazer isso de uma forma que não onere custos para minha estrutura, tá? Então, tudo que a gente vai mostrar aqui hoje são ferramentas que já vem embarcada são situações de configurança que você consegue aplicar na sua estrutura sem gerar custos, sem onerar custos para os seus projetos, tá bom? Bom, a gente tem aqui a gente levantou os principais incidentes de segurança de nuvem pública. Não estão numa ordem de criticidade, sim uma lista, né, dos principais. Então, a gente vai falar tanto do incidente e também a boa prática. Como que eu mitigo isso? Como que eu evito que isso aconteça? Ano passado, a gente teve alguns incidentes com alguns clientes, né, que aconteceram realmente. Então, a gente trouxe até situações aqui de clientes que tiveram alguns comprometimentos, né, na questão de segurança. O primeiro ponto que a gente levanta é a Service Account Key Leak, né, que é o vazamento de chave pública, né, de conta de serviço. O que que é isso, né? Eu tenho uma conta de serviço que eu uso para uma aplicação e aí eu preciso, né, que essa aplicação converse com um ambiente externo, né, seja uma outra cloud, seja um on-premise, e eu preciso fazer a autenticação desse serviço. Eu uso essa chave. Normalmente, isso é utilizado muito para ambiente desenvolvedor, né? Quando eu estou com um projeto de homologação, então eu estou fazendo esses testes, e aí eu gero essa chave para fazer essa autenticação dessa aplicação. O que que acontece, né? Essa chave, ela é vazada porque, às vezes, muitas das vezes, a gente compartilha isso, armazena isso num Git público,
tá? Pegando essa case de um cliente que aconteceu, o ambiente desenvolvedor compartilhou essa chave no Git público, o hacker conseguiu acesso a essa chave dá acesso a um service account, essa service account tinha o permissionamento, né, por default, não foi configurado, enfim, por default ela tinha um permissionamento alto, o hacker entrou e conseguiu fazer todo o que ele queria ali, de subir recursos, enfim, a gente vai mostrar um pouquinho isso lá na frente, como que foi feito, tá? Um outro ponto aqui que a gente traz, account takeover, né, o roubo de conta, o comprometimento de conta, isso aqui já dá conta nominal e não do service account, então a gente também vai falar um pouquinho de como mitigar isso. Vocês vão ver que todos os assuntos estão linkados um no outro, tá? Então, a gente também traz aí uma questão de configurações em excesso no IAM. O IAM, para quem não conhece, é onde eu consigo criar todas as minhas contas de serviço, criar e dar privilégios e papéis para que essas pessoas consigam entrar e trabalhar dentro dos ambientes, né? Então, eu tenho os projetos ali, no IAM eu faço todas as configurações de permissionamento. A gente vai falar um pouquinho sobre a lei do menor privilégio. A gente traz também a questão do insider threats, que são as ameaças internas. Como eu disse, né, você tem ali uma conta de serviço, tem a conta nominal, e ali dentro daquela conta nominal, muitas das vezes, por padrão, né, o Google, quando você cria, ele já cria default com aquela conta também com permissionamento alto. Então, como que eu trabalho isso? Como que eu mitigo isso? Como que eu diminuo isso? Tá? A gente também vai trazer um ponto importante, que são os buckets públicos. Principal incidente de vazamento de dados. Como que eu mitigo isso? Como que eu diminuo isso? Tá? E não menos importante, o comprometimento de máquinas virtuais. Então, a gente falou ali sobre alguns pontos, né, de incidentes, os principais que a gente elencou. E aí eu trago eles novamente aqui, e aí assim, o incidente e o que eu posso fazer para mitigar isso, né? Então, falando de vazamento de chave, que é uma coisa que é importante a gente olhar, porque quando eu crio um projeto e crio um recurso, eu preciso de uma service account para fazer aquela autenticação que eu comentei, né? Por default, ela vem com um papel de editor, essa conta de serviço, né? E esse papel de editor, ele tem altos privilégios, né? Então, quando se caso acontece de vazar essa chave, né, e ele ter acesso a essa service account com o privilégio de editor, ele vai conseguir entrar no teu ambiente e subir vários recursos e aí fazer um estrago financeiro gigante, é um prejuízo enorme para vocês. Então, um dos pontos que a gente levanta aqui para mitigar isso é não compartilhar isso, né? Eu sei que você, às vezes, precisa pegar essa chave e colocar dentro da tua aplicação, né? Mas a ideia é que você não compartilhe isso em gits públicos, né? Não compartilhar essa chave, porque a partir do momento que eu compartilho essa chave, e se ela tem o privilégio, que a gente vai falar lá na frente um pouquinho sobre a questão de privilégios, um privilégio alto, ele consegue fazer essa navegação aí e subir vários recursos no teu ambiente, tá? Então, essa questão da chave, inclusive, aconteceu o ano passado com um cliente, e só para vocês terem uma noção, assim, de ideia, de prejuízo, tá? Em 24 horas, o prejuízo chegou a quase R$1 milhão. Então, é muito importante essa questão da service account, né, e de você adequar os permissionamentos e também cuidado com a publicação dessa chave em gits que que são públicos, tá? No aspecto do account takeover, que é o roubo de conta, né? Ano passado também tivemos alguns clientes que entraram em contato com a gente e olha, pô, eu tô recebendo e-mails aqui diferentes, e-mails de quem eu não conheço, parece que isso aqui é phishing, não é? Foi bacana, porque entrou em contato com a gente, aqui do suporte, a gente deu todo aquele suporte, né? Enfim, eles não acessaram esse e-mail. E aí, o que a gente pode fazer para mitigar isso, para diminuir isso, né? Uma senha forte. A gente está em 2023, mas a gente levantou alguns dados interessantes aí, que ainda tem muita conta, né, de e-mail
com senha fraca, senha 1, 2, 3, senha com a palavra senha, enfim, coisas que não deveriam existir, mas ainda existe. Ah, então, ter uma política de senha forte, ter uma política de renovação de senha, isso também é importante. Então, de tempos em tempos, tá renovando a senha, o que a gente também pode aplicar na questão das chaves de conta de serviço, né? A gente pode estar renovando essas chaves, não precisa ser, ah, eu criei a empresa lá em 2015 e uso a mesma chave ainda. Quer dizer, eu posso estar fazendo a renovação dessa chave, isso melhora, isso cria uma camada de segurança a mais. A questão do fator de dupla autenticação, FMA, né? O que, que eu faço? Eu aplico essa feature de segurança na minha conta de e-mail. Então, por exemplo, eu estou aqui no meu computador. Se eu for logar em uma outra máquina, automaticamente eu vou receber, ou via SMS ou via e-mail, um código para que eu habilite aquele ambiente para que eu possa usar. Então, eu já estou criando uma outra camada de segurança, né? Falando de senha, né? Falando de aspecto de políticas de senha. Bom, e aí tudo isso está linkado no IAM, né? Quando a gente fala do abuso, quando você tem lá um IAM com muitos privilégios, a gente que tem acesso ao suporte aqui, a gente observa que muitos projetos, né, muitas organizações, né, lembrando na estrutura, organizações, pastas e projetos, né, dentro da organização dos clientes, existem muitos papéis ali, muitos papéis elevados, né, que dão muitos acessos desnecessários. Na verdade, o que é importante olhar aqui? Você fala assim, pô, Montosa, mas eu vou sair fechando tudo, né? Qual que é o risco? Não, é ajustar, né? A gente usa essa palavra. Ajustar as permissões, ajustar o permissionamento. Então, eu olho para o meu ambiente, eu tenho um ambiente de homologação, eu tenho um ambiente de produção. O ambiente de homologação, ele precisa estar tendo acesso a tudo do meu ambiente? Não, ele precisa ter acesso só àquela questão da homologação ali. Tá, mas qual que é o papel, qual que é o privilégio que eu dou ali para aquele desenvolvedor? Então, eu olho para o meu ambiente e adequo essas permissões. Essa é a ideia, né, nesse card aqui verdinho. É adequar as permissões de acordo com o que eu preciso. Então, sempre a lei do menor privilégio, ela vai fazer o seguinte, eu vou descer tudo, à medida que o meu projeto vai crescendo, à medida que as solicitações vão vindo, eu vou ajustando esses privilégios, tá? Isso eu faço tudo lá dentro do IAE. E aí um ponto importante que eu coloquei aqui, que é a Service Account, né? Quando eu crio isso, ela por default, lembrando que ela traz o maior privilégio. Então, será que é preciso que essa Service Account tenha realmente esse privilégio, esse papel de editor? Olho para o ambiente, analiso, não preciso. E aí eu vou ajustando e aplicando essas permissões de acordo com a necessidade ali do ambiente. Tá? Continuando na questão do IAM, quando a gente fala em insider threats, que são as ameaças internas, que são as contas nominais, né, com permissões excessivas, e aí é que a gente não está falando mais da service account, que habilita lá a aplicação. A gente está falando da conta de e-mail. Então, hoje a gente também enxerga muitos projetos, muitas organizações, que eu tenho lá, por exemplo, o Montosa, o Marcelo, a Joana, todos com permissão de owner dentro da minha organização. Será que é necessário que eles sejam, né, o owner, o proprietário, né, do projeto, da organização? Eu estou dando um privilégio muito excessivo para essas pessoas. Será que precisa realmente? Ah, ele só precisa visualizar, então dou um acesso para viewer. Ah, ele precisa só de um acesso de administrador para fazer algumas ações, ele não precisa necessariamente excluir tudo, né? Até por uma questão acidental, de repente a pessoa entra lá, exclui alguma coisa, para o ambiente, quebra o ambiente, né? Então, novamente, a lei do princípio do menor privilégio. E dentro do IAM, eu tenho uma feature lá, que é o IAM Recomendações. Quando eu clico lá e coloco IAM Recomendações, ele faz uma leitura das minhas contas de serviço, de todas as contas que eu tenho dentro do IAM, e ele traz um histórico disso. Ele mostra para mim lá quais são as contas de serviço que estão sendo utilizadas, contas de serviço que estão, por exemplo, há 90 dias sem ser utilizadas, 180 dias sem ser utilizadas, e ele também traz algumas recomendações de segurança ali mesmo. Ele já mostra ali que, de repente, eu posso alterar os papéis ali.
É óbvio que eu vou olhar isso com um devido cuidado, porque essas recomendações não necessariamente eu preciso aplicar, eu preciso adequar ao meu ambiente. Ele vai recomendar para você: olha, Pontosa, essa conta sua aqui está com permissionamento excessivo. Para essas atividades que você faz, será que não, de repente, muda para esta aqui? Ele vai te dar uma sugestão, uma recomendação. Só que aí você vai olhar para o teu ambiente e vai ver se aquilo ali faz sentido, tá? Por último, e não menos importante, a gente traz a questão com a VM é comprometida. E aí a gente traz um dado interessante, que 86% das VMs comprometidas são utilizadas para mineração de criptomoeda. Como eu mitigo isso? Aí o Marcelo vai estar mostrando para a gente toda essa questão do IAM, mas também vai mostrar uma questão importante, que são as cotas de API. Ou seja, a gente sabe que para criar um recurso, ele tem ali várias regiões, né? Normalmente, todos os clientes criam em uma determinada região as suas instâncias, as suas VMs. E as outras regiões, elas, por padrão, elas vêm habilitadas, né? Qual que é a ideia desse cotas, né? É você desabilitar esses recursos que você não está utilizando nessas outras regiões. O Marcelo vai estar mostrando na prática isso para vocês. E com isso, o que que acontece, né? Além de reduzir ali a questão das regiões, eu também diminuo a quantidade de recurso. Meu ambiente precisa de 30 VMs, eu não preciso deixar lá com permissionamento default, que cria muito mais do que 30, né? Por exemplo, lá, o default dele cria 100, mas eu só preciso de 30. Então, eu ajusto esse recurso para 35, 34 ali, deixa uma gordurinha ali quando eu precisar, mas isso também eu consigo aumentar e diminuir à medida que eu preciso, porque o meu ambiente precisa, tá? Lembrando, pessoal, a gente fez um compilado de todas as principais incidentes, né? E trouxe assim como mitigar isso. A QI tem especialistas para ajudar vocês no que vocês precisarem com relação a isso, tá? Então, assim, fiquem à vontade. Não só aqui no workshop, mas a gente tem os e-mails aí que o pessoal vai divulgar. Então, se tiver dúvida, não quiser falar aqui, quiser mandar e-mail para mim, para o Marcelo, para a Joana, fiquem à vontade para estar perguntando. Eu sei que o tempo é curto e a gente também não quer estender muito, porque a gente sabe o dia a dia de vocês. Então, assim, eu trouxe esses aspectos e essas features que a gente pode aplicar, né, na questão de boas práticas, para a gente fazer uma reflexão do ambiente. O Marcelo vai mostrar agora para vocês um pouquinho na prática como que é fazer isso, também de forma bem rápida, mas novamente, a gente fica à disposição, tá bom, gente? E eu passo a palavra para o Marcelo agora tocar essa questão da prática aí, Marcelão. Primeiramente, bom dia mais uma vez, pessoal. É um prazer ter vocês aqui. Vou compartilhar minha tela aqui e aí eu vou falar um pouco. Quando vocês estiverem vendo a minha tela, vocês podem me falar. Estão vendo minha tela já? Maravilha. Então, pessoal. Opa, desliguei meu microfone aqui. Primeiramente, a gente está aqui na console do GCP, né, falando de IAM. Para chegar no IAM, bem simples, IAM Administration, clica em IAM aqui, eu já tenho a tela aberta aqui para facilitar. Então, aqui, por padrão, o Google, ele cria já uma service account, tá? Que ela é default aqui. E essa service account, ela tem o papel de editor. Então, essa service account que ela faz tudo, todas as ações que ela precisa dentro aqui, ela tem. E por padrão, o Google, por boas práticas, né, ele recomenda que você crie uma nova service account e exclua essa daqui, ou que você granule esses papéis, né? Você vem aqui nessa opção aqui e você pode granular os papéis. Por padrão, temos o papel básico, que é onde ele dá as propriedades de navegação, de leitura, de editor e de proprietário, ser dono, né, desse projeto. Pelas boas práticas, esse papel básico e o papel customizado são os piores papéis que a gente pode dar para uma service account, ou até mesmo para uma identidade, não, né, um identity, uma pessoa em si.
O ideal é que seja totalmente granulado, que você pega e escolhe, por exemplo, vamos supor que aqui a gente quer que ele seja o administrador do Compute Engine. Então eu venho aqui, digito Compute, né, na busca, e põe aqui, ó, administrador do Compute. Então somente essa ação que ele vai poder, então ele vai poder gerenciar, né, toda a parte de Compute Engine, né? Então olha, a parte de VMs, esse é o papel deles. Então a gente está seguindo o privilégio mínimo, né? A gente só dá o acesso devido para aquela ação. Então quando a gente pensar numa service account que vai ser criada para bucket, a gente não precisa que ela tenha o acesso de editor dentro do meu projeto, e sim que ela tenha o admin de storage, né? O administrador de storage. Deixa eu... storage admin. Aqui, ó, administrador do Compute Storage. Então, é essa função aqui que ele vai ter só. Ele não precisa de mais acesso. Ele só precisa mente disso, né? Isso a nível de Service Account, né? Ou a nível de usuário. Posso pegar aqui o usuário do Fábio, por exemplo. O usuário do Fábio, ele tem administrador do Compute Engine, administrador do Storage, gerente de faturamento do projeto. Aí, ele, esse cara, que o Fábio, ele é proprietário, ele é um QI Admin, né? E tem o usuários, por exemplo, que tem aqui funções únicas, como o Paulo. Ele só é leitor de recursos do cloud. Então, eu limitei o acesso do Paulo. Ele não precisa ser proprietário, porque ele só precisa ver os recursos do cloud. Então, ele só precisa ter o acesso de viewer. Pois não, Leila, pode falar. Tudo bem? Bom dia. Tudo bem, bom dia. Só uma dúvida. Naquele primeiro exemplo que você mostrou, ele é administrador da organização... É do Jorge, né? Ele é gerente do faturamento. O Fábio, ele é proprietário aqui. É, Fábio. Isso. Ele já tem o papel de proprietário. Ele já teria acesso a todos os recursos? Por que que, além do proprietário, ainda precisa adicionar o gerente e o administrador? Então, aqui, nesse caso aqui, ele está com, possivelmente, permissões excessivas aqui, ou ele só é proprietário do projeto. A gente tem que lembrar que na camada funciona da seguinte forma. Primeiro vem do superior para o inferior. Né? Então, por exemplo, se você dá a permissão a nível de projeto, ele tem uma. Se você dá a permissão a nível de organização, é outra. Então, por exemplo, eu dou a permissão de leitura a nível de organização. Então, se eu tenho, por exemplo... a minha organização, aí dentro dela eu tenho uma pasta chamada RH, uma pasta chamada finanças, outra marketing, e dentro da parte de finanças eu tenho uma outra pasta chamada custos, e aí eu tenho o projeto custos. Ele vai ter leitura em todos esses processos, por exemplo, mas no projeto de faturamento ele vai ser proprietário, somente no projeto. Ele não vai ser da organização toda. Não sei se consegui exemplificar para você da melhor forma. Ah, sim, sempre seguindo a hierarquia, né? Isso, ele sempre segue a hierarquia. E assim, uma não... Diferente de NTFS, né, a nível de permissões de SO, uma não substitui a outra. Uma complementa a outra. Uhum. Então, ele sempre vai fazer isso. Mas uma não sobrepõe a outra. Então, ele sendo proprietário do projeto, ele não vai ser proprietário da organização. Entendi. Então, entendeu? Marcelo, é importante, é isso mesmo, viu, Leila? Você entendeu direitinho, a nível de hierarquia, tá? Se você olhar ali na coluna, ele tem ali o que é herdado da organização, né? Normalmente se herda, né? Se cria na organização, se herda, mas o que não, você cria dentro dos projetos específicos, que é, no caso ali, ele ser proprietário apenas de um projeto, tá bom? Beleza, obrigada. Beleza. Então, a nível de IAM é isso, pessoal. Que é o ideal é você sempre ter a lei do privilégio mínimo e colocar vou aproveitar o que você perguntou, Leila. Olha aqui, ó, o Jorge, ele é administrador da organização, diferente do Fábio, que é proprietário do projeto. Então, aqui a gente exemplifica bem aqui, ó, exatamente o que você perguntou. Quem é administrador da organização e quem é proprietário do projeto. Tá? Então, a nível de IAM,
é isso que eu tenho para passar para vocês, é seguir a lei do menor privilégio e pensar em rever as service accounts defaults no ambiente de vocês. Às vezes, quando o ambiente já está montado, muitas pessoas utilizam essa service account para alguns recursos específicos. Então, excluir ela seria um erro, porque pode acabar atrapalhando o seu ambiente. Então, o ideal é você criar uma nova service account e granular ela de acordo com os seus projetos, né, e os seus recursos. Tá? Aqui, voltando, já que eu vou pegar aqui, vou entrar no termo de cotas, né? E a busca, né, no painel principal, né, cotas, aí você vem aqui em cotas em administração. Aqui você vai ter todos os recursos aqui, né, que você utiliza hoje, né? Eu vou pegar uns exemplos que eu já deixei criado aqui para nos facilitar. Ah, desculpa. Eu pulei, eu ia mostrar como criava uma service account, perdão. Criar service account é bem simples, né? Você vem aqui em contas de serviço, né, criar uma nova conta. Eu vou colocar aqui uma conta teste, né? Ele cria já um nome para padrão aqui. Né, descrição você não precisa, você clica em criar aqui, ele vai, aí você seleciona o papel aqui, no exemplo que como eu estava dando, né, um personalizado, que é esse QI Admin, né, que ele tem funções específicas, o básico, que é aquele que eu expliquei para vocês, né, editor, leitor, navegador, proprietário, em uso, que é modelos específicos, e o mais indicado, que é aquele de granular, que você coloca, por exemplo, o administrador de compute. Né? O interessante, na hora que você cria uma service account, você pode conceder acesso a uma conta específica. Né? Por exemplo, para ela executar em nome daquela service account. Então, por exemplo, se eu, Marcelo, vou executar uma ação, eu posso executar ela como Marcelo, como Identity, ou eu posso executar ele como uma ação de uma service account, em nome de uma service account. Então, eu coloco aqui meu usuário, o usuário Marcelo. Marcelo Silva, aqui, ó, Key Network. Então, o meu usuário vai estar apto a executar ações que estão relacionadas a essa service account. E é simples, é só concluir. A gente vai visualizar aqui, ó, a service account criada aqui, nenhuma chave ela está atrelada, assim como a minha conta de serviço default, ela não tem uma chave criada, é justamente o que o Montosa falou, essa chave aqui, quando a gente atribui essa chave a recursos e são que as pessoas publicam em GitHub, muitas vezes, quando estão fazendo projetos, e aí o hacker acessa o seu ambiente através dela. Maneira simples de criar também essa chave de criptografia, você vem aqui, gerenciar chaves, e você cria uma chave, adicionar uma chave, cria uma nova chave, o padrão mais recomendado é o JSON, eu crio a minha chave, ele faz o download de um arquivo, aqui para mim, é esse arquivo JSON, e automaticamente eu já tenho aqui a minha chave criada, meu código da chave, e ali a minha chave. Então, é basicamente isso. Quando a gente vai no IAM, a gente já consegue visualizar a minha chave teste criada. Aqui, ó. Teste com a permissão de compute end. É bem simples, bem prático, tanto na parte de criação, quanto na parte de você determinar as funções, né? Os papéis para eles. Então, era isso que eu acabei esquecendo de... Peço até desculpas por ter esquecido de demonstrar. Mas, voltando agora para a parte de cotas, né? Eu venho aqui em cotas. Opa. E a M administrador. Então, aqui, o que demonstra, né? Aqui são todos os recursos que são ativos no meu ambiente. Por padrão, ele vem todos os recursos ativos e por suas regiões, né? Então, aqui, por exemplo, tenho na Ásia, tenho recursos aqui na Ásia do Sul, na Ásia do Leste, tenho na Europa, aqui do nosso lado aqui, na América do Sul, na América do Norte. Então, todos esses recursos aqui, eles já vêm por padrão ativos, né? Então,
Qual que são as boas práticas? É a gente limitar esse tipo de recursos. Por exemplo, se o meu ambiente é todo na América do Sul, por que que eu preciso ter recursos na Ásia? Por qual motivo eu vou ter recursos na Ásia habilitados? Isso é uma falha de segurança, porque a partir do momento que um hacker invade o meu ambiente, né, ele vai simplesmente criar recursos em todos os lugares do mundo, porque o robozinho vai lá só mandando comandos e vai executar. E aí o que ele faz? Ele direciona todos esses recursos para mineração de Bitcoin lá, de criptomoeda, né? Só que aí, muitas vezes, ele está te enganando, porque ele está te direcionando para um problema relacionado à geração de instâncias para criptomoeda, para minerar criptomoeda. Mas, na verdade, o que ele está fazendo é acessando o seu banco de dados e roubando dados. Enquanto você perde tempo tentando minimizar esse impacto gigantesco que vai acontecer com você, ele está minerando dados ali, né? Ele está roubando informações, que são o dado hoje é a coisa mais importante que existe no mundo, né? É o que tem mais custo. Então, é justamente isso que ocorre, né? Ele te direciona para uma coisa, mas está fazendo outra por baixo dos panos. Então, qual que é a melhor maneira de fazer isso, de mitigar isso? É a gente minimizando cotas. Então, eu venho aqui em cotas de serviço, eu vou em compute end, API, e eu vou determinar um limite aqui, que eu quero, o nome do limite, eu quero instâncias, eu vou selecionar instâncias, aí eu vou pegar por projeto e por região. Então, aqui eu tenho aqui, ó, na América do Sul, na América Central, eu tenho o meu limite de 24 mil instâncias, né, para uso. Então, é muita máquina, 24 mil. Só que o meu ambiente, ele está todo criado no Brasil. Por que que eu vou deixar 24 mil máquinas ali disponíveis, entendeu? Máquinas de alto padrão, né? Não são só máquinas micro, né? Tem o modelo C lá, que é para CPU. Então, é justamente essas máquinas que eles vão atacar para poder minerar Bitcoin. Então, o recurso vai ser super alto. Então, eu venho aqui, não quero nada disso, envio uma solicitação para o Google aqui, falando que eu não quero esse limite aqui, quero limitar para nada, que eu não quero, dou um concluir, envio minha solicitação, confirmo isso, automaticamente ele vai fazer uma alteração aqui, e aí vai ficar para zero. Aqui, ó. Não preciso de nada nos Estados Unidos. Ah, Marcelo, e na Ásia aqui também tem a mesma situação, 24 mil. Então, vem aqui, ó, eu posso selecionar, por exemplo, duas aqui. Ah, putz, eu vou ter que fazer uma. Sim, não precisa, só vem aqui, edita a cota. Tem várias aqui, você vem e só vai colocando zero. Ó. Zero, zero, zero. E enviar a solicitação. Confirmo. Vocês vão ver que automaticamente aqui vai zerar. Essa é a maneira ideal de você configurar o seu ambiente aqui, ó, zerou tudo, tá vendo? Em regiões que você não utiliza. Poxa, Marcelo, legal, interessante, para instâncias funciona. Mas e se fosse para um BigQuery da vida, né? Eu vou pegar um exemplo aqui, deixa eu pegar aqui, do BigQuery. Eu já deixei separado. Ah, BigQuery. Olha a diferença de como funciona o BigQuery, né? O BigQuery, ele funciona por chamadas, né, queries executados por dia, ilimitado. Se um hacker invade seu ambiente e vai fazer consultas direcionadas, ele tem ilimitado, ele pode fazer quantas chamadas ele quiser por minuto, entendeu? Então, você pode vir aqui editar a cota, e aí você também coloca aqui um limite aqui, que você quer, você tira do ilimitado, novo limite, eu não quero que tenha nada, vamos concluir aqui, envio a minha solicitação, confirmo, não vou ter nada. Mas o mais interessante é o seguinte, ó, zerei. Mas e se o meu ambiente todo ele é voltado para instâncias? Eu não tenho ambiente de API de BigQuery. Para que eu vou deixar esse ambiente? O ideal, antes de você fazer todo esse processo aqui de cotas, é você limitar o tipo de API que você usa.
Então, por exemplo, o BigQuery não é um recurso que eu utilizo no meu ambiente. Eu simplesmente clico nas APIs aqui, né? Vou dar um exemplo aqui das APIs. Você vem no API Manager, né? Ali eu já, pela cota, ele já me direciona, né? Aqui para a tela da API, mas eu aqui demonstrando. Então, todas essas APIs aqui estão ativas no meu ambiente, né? Aí eu tenho aqui a minha BigQuery API, né? Eu vou clicar, vai me direcionar para esse mesmo campo aqui, tá? E aqui, ó, no mesmo campo. E aí eu não preciso dessa API, então eu venho e desativo. Em vez de eu fazer todo o processo ali de no BigQuery, falar assim, ah, não, BigQuery eu quero limitar X, Y, Z. Não, eu não uso BigQuery. Então eu desativo, simplesmente assim. Não quero essa API. Essa API está desativada porque eu não uso BigQuery no meu ambiente. Pronto, você está 100% garantido que isso não vai ocorrer. Por quê? Porque você não tem essa API e automaticamente ela some aqui, ó. Entendeu? A BigQuery Migration API é outra, né? Assim, Cloud Store, Cloud SQL. Então, eu posso limitar qualquer uma. Eu posso simplesmente falar, não uso, então vou desativar. Eu venho aqui e desativo, ó, desativar a API. Desativei a API, não vai aparecer mais ali, e eu estou seguro que não vou precisar me preocupar com a questão de gerar insumos aqui indevidos, seja por invasão, mas a gente também esquece do detalhe de erro humano, né? Muitas vezes a gente acaba executando alguma coisa, como já aconteceu com nossos clientes, de deixar um recurso ativo, né? Por um determinado tempo, sem uma cota, né? E aquilo ali foi gerando custo. Quando ele viu na fatura dele, ele falou: meu, da onde surgiu tanto custo disso aqui? Foi por causa que você deixou um recurso ativo ali. Então, essa é uma das maneiras mais práticas e simples de fazer. E também a parte de compute end, a gente pode determinar por chamadas de API. Então, como é que eu faço isso? Eu seleciono um serviço de nome de Compute End, eu tenho um modelo default aqui de nome de limite, que eu vou passar para vocês agora, que aqui na documentação de cotas de limites, ele já te dá aqui as informações necessárias para que vocês, deixa eu só, configurem limites, né? Aqui, ó. Ele deixa aqui os modelos para configuração de limites. Então, você pode utilizar esses limites aqui, né, solicitação e tudo mais, para configurar. Eu vou mostrar aqui para vocês, aqui no chat, que eu vou deixar aqui, para vocês consultarem depois. E aí vocês conseguem separar o tipo de operação, né, roots, inserts, roots, delete, questão de firewall. E nesse modelo aqui, eu escolhi esse aqui por chamada de API. Então, como é que funciona? Por dia, né, ali, eu tenho aqui um limite, por dia, desculpa, por chamada, né, eu tenho direito a 1.500 chamadas de API ali, por minuto, né? Então, em vez de fazer 1.500 chamadas de API, eu vou limitar isso daqui por minuto para 100. Eu quero que só possa fazer 100 chamadas de API. Então, o que são chamadas de API? Toda vez que você vai acessar aqui a console, você já está chamando uma API. Eu estou aqui na console, eu vou vir aqui e vou chegar aqui no Cloud SQL, eu fiz uma chamada de API. Ah, eu vou usar aqui o meu Cloud Shell. Eu estou fazendo uma chamada de API. Então, por minuto, né? Eu estou fazendo essa função aqui, eu estou deixando até 100 chamadas por minuto, mas você pode limitar. Mas você tem que pensar que todas as vezes que ele alcançar o limite de chamada de API, o que ele vai fazer? Ele vai parar após 60 minutos, né, 60 segundos, né, um minuto novamente, aí você consegue fazer novas chamadas. Então, se eu tenho 100 chamadas por minuto, né, a cada um minuto ele trava, e aí eu posso fazer uma nova chamada. Então, é uma maneira também segura, né, de questões de você ter um ambiente invadido ou por erro humano, você ter aqui um limite de chamadas por minuto. Então, você consegue corrigir isso o mais rápido possível, né?
Então, eu acho que basicamente era isso que eu gostaria de mostrar para vocês, a parte de desabilitar a parte de APIs e a parte de cotas, né? É, eu acho que da minha parte era basicamente isso, pessoal. Se vocês tiverem dúvidas, alguma coisa a mais para perguntar, ou que ele demonstre mais alguma coisa aqui que ficou com dúvida, eu estou à disposição. Legal. Marcela, se puderem só voltar aí para a apresentação. Acho que está com a apresentação, está com o Montosa, né, Montosa? Deixa eu voltar aqui para isso. Gente, quero saber de dúvidas, fiquei de olho aqui no chat. Não subiu nenhuma pergunta ainda. Alguém tem alguma dúvida, algo que a gente possa auxiliá-los agora aí? Fiquem à vontade, tá? Aproveitar aí a expertise dos meninos. Se não quiserem falar, pode colocar aqui no chat também. Eu leio para eles a pergunta. Fiquem à vontade aí, tá? Adriano Regis, pode falar, Adriano. Bom dia, pessoal, tudo bem? Primeiramente, quero agradecer aí a esse workshop, nesse treinamento de hoje. Já vou mudar muita coisa aqui na questão de IAM que estava deixando passar batido. Pensando em billing, como que eu consigo gerar tags ou labels para um determinado serviço e eu conseguir, justamente na parte de billing, monitorar o quanto que aquilo está sendo efetivamente gasto dia a dia ou mensalmente? Você fala de você criar labels específicas, certo? Exato. Por exemplo, eu tenho uma VM que roda um determinado recurso. E para aquele determinado recurso, eu queria criar uma. Eu tenho N recursos dentro dessa VM, mas eu queria especificamente aquele recurso que está sendo executado, saber o quanto que ele está custando. Não sei se eu fui muito claro na minha pergunta. Pô, eu entendi essa pergunta. A termos de criação de label, eu vou tentar demonstrar aqui, essa parte é rápida. Na verdade, seria, não é label mesmo, não é tag. Aqui, estou numa instância minha aqui. Você vem aqui em adicionar rótulo, né? Aí você, por exemplo, eu quero adicionar uma chave aqui chamada billing. E essa aqui, sei lá, é um. Deixa eu pensar aqui. Deixa eu mudar essa chave aqui, em vez de billing, colocar como SO. E aí eu ponho o Windows aqui. Eu adiciono esse marcador, né? Eu preciso adicionar o próximo. Então, automaticamente eu já tenho aqui isso, esse marcador aqui, chave valor, né? Aqui, chave valor, SO. E eu, salvando aqui, ele vai aparecer aqui. Deixa eu. E aí, na hora que você for fazer a busca, você vai ter que ir no Cursos Explorer, né? E tem aqui, ó, marcadores. Então, janela, né? Que ele traduziu aqui. Eu tenho esse marcador aqui. Então, na hora que você for no Cursos Explorer, você já vai vir aqui no seu billing e você vai fazer a busca aqui através dessa tag, né? Você consegue fazer isso dessa maneira, né? Deixa eu entrar aqui no meu billing. Aproveitar enquanto você está acessando aí, Marcelo, e isso serviria não somente para VM, mas, por exemplo, para uma Schedule Query dentro do próprio BigQuery. Se eu criar uma label para essa Schedule Query, eu consigo saber o quanto que ela está custando para mim diariamente. Acredito que sim. Eu não, eu acho que nessa parte de dados eu não tenho expertise, né? Mas acredito que sim. Ok. Acredito que é possível por labels você fazer esse processo. Tá. Deixa eu ir no meu billing aqui. É que eu acho que não vai para mim não vai aparecer porque como a minha máquina ela tá desligada. Os recursos não vai, eu não tenho nessa conta que não tem como faturar. Mas pode responder, pode falar, Marcos. Adriano, nem todos os SKUs são passíveis a tags e labels, tá?
Então, realmente, assim, a tua pergunta aí foi bem específica com relação ao BigQuery, a gente tem que dar uma pesquisada. Nós amanhã vamos estar fazendo um treinamento sobre nossa ferramenta FinOps, no qual o grande diferencial dela é exatamente isso. A gente trabalha o tagamento, né, labels dos CSPs, né, dos cloud providers, mas também a ferramenta ela oferece tagamento para esses SKUs que não possuem nativamente do CSP, os tags, suporte a tags, tá? Então, cara, é mais ou menos isso. Amanhã vai ser o treinamento, tá? Maravilha. Obrigado. Adriano, eu vou ficar te devendo, porque essa minha conta aqui, né, o meu projeto aqui, ele não tem acesso ao billing, então eu não tenho como mostrar para você aqui no CoastX Explorer. Mas acredito que você deva ter no seu projeto, é só você ir na parte de billing, e aí você vai ver o CoastX Explorer. Você pode explorar por lá e fazer a busca por SKU. Maravilha, obrigado. O pessoal já deixou aí o link do próximo meeting de amanhã, do treinamento de amanhã de FinOps. Mais alguma dúvida, gente? Ô, Ju, eu queria só reforçar aí um ponto que o Adriano levantou, tá? Que acho que é importante falar, é o seguinte: se a tua ideia de monitoramento, Adriano, ela for baseada, né, para esses itens de segurança que a gente está trazendo aqui, por exemplo, perdi a mão numa query que eu estou fazendo lá, que está sendo muito consumida no BigQuery, está gerando valor alto lá. Tem que tomar muito cuidado, porque as CSPs não transmitem isso em real time, tá? Então, no caso de invasão ou no caso de ataque, o cliente está, sei lá, minerando criptomoeda com as suas VMs, por exemplo, esse tipo de monitoramento não é tão efetivo, porque em poucos minutos ele pode atingir um número muito alto de instâncias provisionadas. Então, tem que tomar muito cuidado, que esse monitoramento é um monitoramento mais a longo prazo, para você fazer estatística e tal, e não para você conter ali os ataques, tá? Tomar bastante cuidado com isso. Perfeito, Bruno, obrigada. Gente, então, acho que dúvidas não temos mais para o momento, né? Se eles passar o slide ali, Montosa, obrigada. Essa é a nossa trilha de treinamentos, né? Então, a Key está fazendo diversos treinamentos agora, tanto para GCP quanto para Workspace, né? Então, aí estão a sequência de treinamentos, né? Todos esses treinamentos são online, são gratuitos, e é com o intuito realmente de fazer com que vocês tenho mais conhecimento, que a gente possa passar um pouquinho da nossa expertise para vocês. E espero que vocês tenham gostado, tá, desse treinamento. A gente sempre faz com muito carinho, com muita atenção aí para vocês, prestigiar os nossos clientes, principalmente hoje aí que é o Dia do Consumidor, né? Então, já de antemão agradecê-los aí pela parceria de sempre. E dizer aqui a QI é o que é graças aos nossos clientes, tá bom? Então, muito obrigada pelo tempo de vocês, pela disponibilidade, tá? E amanhã tem mais treinamento, se inscrevam ali no link que os meninos deixaram ali no chat, que vai ser muito bacana também. Maria, queres deixar alguma informação? Não, só agradecer mesmo, né, a Semana do Consumidor, ela tá rolando, vocês estão recebendo também algumas dicas por e-mail, né, e deixar o convite aí, reforçar novamente, né, que aí tá buscando esse ano fortalecer a parceria com os nossos clientes através de cases de sucesso, então você que já tem aí um projeto com a Key Network e gostaria, né, que a sua empresa se tornasse um case de sucesso, Key Network e Google Cloud, só entrar em contato ali pelo nosso e-mail marketing@keynetwork.com.br para a gente seguir com a validação. E é isso, gente. Obrigada pela presença de todo mundo aqui. Né, como a Ju falou, a gente se vê amanhã. Perfeito, gente. Obrigada mais uma vez e um excelente dia aí para todos nós, tá bem? Obrigada.